No domingo 11, eu filmei pela primeira vez macacos-ranha na Amazônia Equatoriana pela Nacional de Prata. Foi uma história muito linda, do um grupo de macacos que descia das árvores para comer barro do chão, para complementar sua dieta. Naquela época, eu lembro, a problemática ambiental existia, conhecíamos ela, mas não estava o dia a dia na mídia. Não vivíamos com a urgência, com a emergência que vivemos hoje. Hoje, temos mais de 9 mil espécies em perigo crítico de extinção e no ano 2022 somente na Amazônia brasileira foram desmatadas mais de 11 mil hectares de floresta, conservadoramente isso equivale a 11 mil campos de futebol e ainda que a gente te, embora que a gente tenha mais consciência ambiental hoje eu sinto que ainda estamos caminhando pelo abismo. Precisamos de soluções mais fortes, inovadoras, criativas, que possamos medir um território para melhorar a saúde ambiental. No 2019, estava pensando um projeto com macacos. Eu fiz teste de zero. O sonho, a ideia, era construir uma selva com Levar a selva da Colômbia para as cidades. O objetivo principal era conectar as pessoas com a nossa biodiversidade, especialmente com as primatas mais ameaçadas de extinção. E a motivação foi grande, porque a floresta deles estava diminuindo. Então eu pensei também: se talvez por cada ingresso que a gente vender, por cada pessoa, se podemos uma, plantar uma árvore na floresta das primatas, legal. vamos ajudar a recuperar a floresta deles. A ideia deu certo e dali começou salvando primatas, o projeto que vou apresentar. E este daqui é uma das espécies, é uma das motivações. Na Colômbia tem quatro espécies de primatas ameaçadas em perigo crítico de extinção. No Brasil tem nove, no planeta tem 88. É desolador, é triste. Além disso, as Nações Unidas declararam a década entre 2020 e 2030 a década vital para fazer três coisas se queremos manter a saúde do planeta: a primeira, parar o desmatamento, a segunda, evitar o desmatamento, e a terceira, tentar restaurar as selvas que já foram destruídas. Porque o desmatamento não só a perda de árvores, também é a perda de espécies, fauna, flora, a perda de conectividade entre ecossistemas, entre países, a perda de serviços ecossistêmicos, é pôr em risco a saúde das comunidades, mas talvez o mais difícil é chegar ao ponto de não retorno. Esse ponto no qual não vamos poder resolver o problema ambiental. Vamos ficar doentes. E aqui, os nossos queridos primatas têm um papel muito importante, porque eles são um dos jardineiros naturais das florestas. E eu vou apresentar os protagonistas da minha história. Tem o saguim, cabeça de algodão, que mora na costa caribe da Colômbia, perto da Cartagena. Tem o sogui do Caquetá, um macaco que mora na Amazônia colombiana, perto dos Andes, talvez a primata mais ameaçada da América Latina. Tem o um macaco aranha marrom, que mora no vale do Rio Madalena, no interior do país. E tem o um macaco barrigudo da Colômbia, do norte da Amazônia. Quatro espécies muito belas, esta é uma subespécie todas elas em perigo crítico de extinção e também com o papel fundamental de plantar árvores. Mas como é que eles FAZ isto? Com muitos outros animais, os macacos vão andando pela floresta comendo frutos, engolem as sementes também e depois faz COCÓ com sementes. Dali, com tempo e sorte, estas sementes vão virar em árvores. E Pesquisadores, colegas primatólogos têm calculado que um macaco-aranha adulto como ela pode dispersar mais de 600 mil sementes num ano. Se fazemos a matemática e somos conservadores, se pensamos que só 0,1% destas sementes vai virar em árvores, vamos ter 600 árvores no ano. Só so, Quase duas árvores por macaco por dia, grátis. Vamos perder isso. Então eu pensei, eu gostaria de levar a selva para a cidade, não somente para conectar as pessoas com a nossa biodiversidade, mas também para pedir para eles fazer o mesmo papel dos macacos. Conhecer eles nos ajudar a plantar árvores sem o cocô, obviamente. Mas este não foi um trabalho que eu fiz só. Tive uma grande equipe de colegas com quem estivemos 50 dias de expedição pelas regiões da Colômbia, fazendo as imagens. Também a National Geographic e o Ministério das Ciências da Colômbia ajudaram uh, financeiramente. Mas talvez o mais importante são eles, os verdadeiros heróis da conservação aquelas instituições e pessoas que estão no dia a dia no terreno coletando sementes, fazendo viveros, fazendo acordos com as comunidades, plantando as árvores. E eu gosto de pensar que Salvando Primates, a experiência que criamos, é uma dobradiça, é um articulador que conecta as pessoas da cidade através de uma experiência educativa, experiencial, para apoiar os heróis da conservação. dar recursos para eles, para sembrar mais árvores para a floresta dos nossos protagonistas. Mas quero voltar ao problema principal, objetivo principal, que é a conexão emocional das pessoas com a biodiversidade. Eu sinto que agora muitos criadores, artistas, estamos criando, pensando em prêmios, no YouTube, nas redes sociais, em criar consciência, educação nos clientes objetivos importantes. Mas às vezes é difícil medir o impacto que estamos tendo no território, nas florestas. Não podemos medir. O é muito difícil medir a criação de consciência. Eu posso falar dos problemas. Eu posso pensar que vocês estão mudando a sua consciência, mas como posso medir isso? Como posso medir o câmbio de comportamento das pessoas depois de escutar papos como este, se eles estão sendo melhores pessoas ambientalmente? Muito difícil eu acredito que uma das causas disto é o distanciamento, a, des... a distanciamento, a desconexão que temos com a natureza. Cada vez a sociedade é mais urbana, estamos mais longe da floresta. E isso tem problemas. Uma desconexão espacial, temporal e emocional. É espacial porque é difícil ver o que está acontecendo no desmatamento, é difícil ver o que acontece com a poluição no oceano com os um, glaciares temporal porque muitos destes fenômenos ocorrem em tempo mais longo calentamento Global pega mais tempo e a gente tem problemas no dia a dia na caixa trabalho escola o que que quiser e pensar nestes problemas planetários é difícil e a conexão emocional não sentimos no coração na barriga o que está acontecendo lá talvez aqui é mais fácil em Manaus porque o rio está aqui ao lado Estamos vendo o que está acontecendo, mas na maioria das cidades as pessoas estão desconectadas. E então a gente quis tentar se aproximar deste problema da parte emocional. E para isso, em Salvando Primates, a experiência que a gente criou, fizemos várias coisas. A primeira delas foi pedir para as pessoas, para o público, que se plantassem simbolicamente a árvore. Que doaram com seu ingresso. Só o fato de pôr um adesivo para tapar o desmatamento foi muito poderoso. As pessoas se sentiam orgulhosas de fazer o seu aporte. Dali, convidamos as pessoas para ir nesta viagem mágica, conhecer as primatas, entrar neste portal sensorial que mistura sons, áudio, cheiro, vídeo textura Para levar eles numa viagem, numa expedição da cidade até a floresta. Uma vez dentro da floresta, lá tínhamos a experiência imersiva, um vídeo 360 que conta a história dos primates mais ameaçados da Colômbia. Também tem a onça, tem cachoeiras, tem cobras, tem rãs, tem a floresta. Todos estes elementos que são parte do equilíbrio natural da floresta. Mas também tinha uma ameaça, ameaça muito grande, que todos os dias está crescendo, que é esta. Depois das imagens do desmatamento. As pessoas ficavam um pouco tristes, né? Víamos, vimos reações viscerais fortes, tristeza, dor, impotência. Isso que a gente queria levar para o público, tentar conectar a problemática ambiental com a cidade. Desde as crianças até os adultos perguntavam: o que, que podemos fazer? Bom, viram a Salvando Primates. E nos quase três meses que estivemos em Bogotá, logramos receber mais de oito mil pessoas, oito mil visitantes que já se convertiram ou estamos convertindo em oito mil árvores que vamos plantar na Floresta dos Macacos. E não só isso, também vimos desenhos das crianças que foram, que mostram a conexão emocional com os animais, com a floresta. Então, para mim, este projeto Salvando Primatas é uma oportunidade de misturar arte, ciência, emoções, tecnologia, educação, para tentar fazer um caminho positivo no planeta, na nossa casa. Também uma oportunidade para que as pessoas, o público, possa cumprir o, a sua obrigação como primata, que é sembrar árvores. Mas pode fazê lo desde a cidade. E talvez mais importante é um compromisso que temos com a minha filha, os nossos filhos. Para que eles possam desfrutar de um planeta saudável e desta maravilhosa biodiversidade que temos na Amazônia e que todos nós amamos. Obrigado.